Fala, professor, tudo certo? Opa, goleiro, tudo certo aí? Cara, tô te ligando aí, só que eu tô saindo de casa, né, pra ir pro jogo, mas só queria saber se hoje realmente eu vou entrar, cara. Hoje? Não, hoje tu vai, só que já vai aquecendo, né? Ah, tá, hoje eu vou. Tá. Isso, vai aquecendo já. Então tá, valeu, valeu, professor. Valeu. Hoje sim, hoje sim. Boa, boa! Chegou um boi, chegou um boi! Isso! Firme, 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 firme! Vambora! Opa! Vou entrar hoje. Vai, vai, vai aquecendo que tu vai entrar. Isso! Inverte! Boa bola! Vambora, vambora! Não, olha as costas, olha as costas! Boa, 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 boa! Vamos nessa! Segue, segue, segue! Hoje eu vou conseguir entrar no jogo. Sim, sim, logo logo tua hora vai chegar. Continua aquecendo, continua aquecendo. Isso! Toquezito! Boa, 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 boa! Bora, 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 toca! Finaliza, finaliza! Boa, boa bola, boa bola, boa bola! Vambora! Professor, oi? Hoje eu vou entrar. Sim, continua aquecendo. No segundo tempo tu vai entrar. Isso! Vambora! Bora, bora! Boa bola! Cuidado, cuidado, cuidado! Pô, não pode levar esses gols bobos, pô! Vambora, concentra! Hoje, vou jogar pra entrar, hoje eu tô vendo que estão precisando de mim, né? Ah, quando a gente empatar, tu vai entrar, continua aquecendo. Ah, se a gente empatar... Isso, quente, quente, quente. Esses gols bobos, gente. Puxa, beleza. Professor, oi. Hoje vai dar pra entrar. Vai dar pra entrar. Quando nós estiver ganhando, tu vai entrar. Isso, continua aquecendo. Aquece e fica quente. Boa, rapaziada! Mas que baita bola! Cabeçaço testar certeiro. Boa, bem demais água também. Vambora! Vambora, continua concentrado! Vamos nessa! Vamos, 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 vamos! Boa! Professor, oi. Hoje eu vou entrar, né? Hoje sim. Tu viu que o jogo tá pegado, né? Eu vou te colocar nos acréscimos pra tu segurar a bola lá na frente pra nós. Nos acréscimos? Exatamente. Vambora! Vem, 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 vem! Pum! O juizão não deu acréscimo hoje. Pô, mano, tá de sacanagem, né? Hoje eu ia entrar, cara. Poxa vida, mas faz o seguinte: continua aquecendo que no próximo tu vai entrar. Valeu, valeu! Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde.